nosso espaço feminino falando sobre gripes e resfriados. Quantos mitos, né, doutor? Vou te Alguns, perguntar né? sobre um mito, você vai me dizer se é verdade ou se é realmente um mito. Antes de fazer Essa pergunta-chave. perguntinha de mito verdade, só para o pessoal lá da Twitter, tá cheio de perguntinha. Tem mãe lá na Twitter, coruja, sabe? Tem, enfim, tem um monte de gente, então todo mundo interessado no assunto, querem fazer pergunta. Daniele vai ser a porta-voz, não é isso, Daniele? Isso, eu fui escolhida para fazer a pergunta pelos dois aqui, tá? Um de Ah. cada lado. A Nathalie, ela tem um filhinho de 1 ano e meio, né, Nathalie? 1 ano e 4 meses. Ela quer saber se em caso de tosses frequentes, se já pode dar mel para criança nessa idade. Olha, não há nenhuma contraindicação não a dar mel, né? Tem também esse mito. A minha mãe, por exemplo, me dava bastante mel quando eu começava a tossir e tudo, mel com cebola. Ai, Nossa, uma verdade. delícia. Pequeno, mel com cebola. Isso é Não contigo. tinha, Olha a não tinha lembrança muito. dele. Olha lá. Eu não Tinha mel com delícia. própolis. É, Minha mas ela mãe me dava adorava mel com cebola. própolis. Não há nenhuma contraindicação. É também um mito, né, popular de que o mel corta a tosse. Mas eu entendo que é melhor dar o mel, desde que a criança não seja logicamente diabética, né? Do Mas que a uma gente tem uma medicação sem a impressão de que ele prescrição acalma, médica. né? É, Talvez pela viscosidade, né? Não sei se traz talvez, uma. talvez uma sensação de alívio para a criança. Eu posso garantir que mel com cebola não me trazia sensação de alívio nenhum, Mas né? o senhor estava Não. falando que. Você, desculpa. Você Obrigado. estava falando que é melhor dar o mel do que. Do que uma medicação não prescrita por médico, uma medicação que a mãe escolhe eventualmente no balcão da farmácia, né? Eu acho que eu vou fazer o coro com os meus colegas de profissão. Não se deve dar uma medicação, qualquer que seja ela, não prescrita por Eu médico, estou fazendo essa né? ênfase, doutor, porque aqui no espaço feminino, uma das coisas que mais a gente bate nessa tecla, né, a Natália, que está aqui com a gente há mais tempo, é assim, a automedicação, ela deve ser totalmente evitada. Evitada. A gente não deve Concordo. caminhar por aí. E no tema de hoje, é muito fácil a pessoa se automedicar. É uma gripezinha, é um resfriadozinho? Vamos tomar um Exatamente. antigripal. Vai lá, compra na farmácia. Qual tem? Tem uma prateleira gigante para você escolher qual antigripal você vai Ou até tomar. a entrada do antibiótico, né, doutora? Assim, precoce, Exatamente. sem prescrição e consegue ir com alguém, né? Isso é extremamente problemático, porque atualmente a Anvisa baixou uma norma de que a prescrição do antibiótico é regulada. É necessário ter uma receita médica para receber antibiótico. E nenhuma das duas doenças que aqui estamos discutindo precisa de antibiótico. Não, logo de cara. Eventualmente Só pode quando até precisar. o médico avaliar e estar com um quadro infeccioso, precisa Exatamente, entrar com antibiótico. exatamente. Numa gripe, por exemplo, a gripe, como você bem disse, pode evoluir para uma pneumonia. Na criança é muito comum ter otite média, infecção de ouvido, sinusite. Nessas situações é preciso a avaliação do médico para determinar qual o melhor antibiótico, o tempo, a dose. Agora então, vamos para a segunda questão aí, Dani. Sim, a segunda questão é a seguinte: o Thales, que é o operador de caractere aqui, ele disse que tem a imunidade baixa e queria saber se tomar polivitamínicos com frequência pode trazer algum dano ao organismo ou se existe algum intervalo de tempo na periodicidade de tomar A esses tomada. remédios. Isso, exatamente. Também é um mito popular, né? A crença da imunidade baixa, né? Ah, eu fico muito resfriado, eu fico muito gripado, eventualmente a pessoa usa esse termo. Não há nenhuma contraindicação ao uso do Do polivitamínico. polivitamínico, né? Seguindo a recomendação da bula. Mas eu volto a bater na tecla. Não se deve usá-lo Tempo prolongado. Não é por tempo prolongado, sim o conhecimento do médico, Ah, sim. né? Porque como a gente fez a comparação com a vitamina C, muitas das vitaminas que estão no polivitamínico, elas são encontradas na alimentação normal, em quantidades apropriadas para o ser humano. Aquilo que a gente sempre costuma bater na tecla aqui no espaço também, né, massa? Alimentação saudável. A alimentação, É, parece que tudo converge para uma Por alimentação isso que a saudável. Natália é, Exato. assim, a preferida das amigas de casa. Vale. É Pois porque, é. assim, a alimentação,
é super importante. Com certeza. Até essa questão do polivitamínico, às vezes a pessoa usa o polivitamínico como uma muleta. Então fala assim, ah, eu não me alimento preguiça bem. Preguiça de comer. Exatamente. Então eu uso o polivitamínico e acaba, pelo uso do polivitamínico, tendo um descuido muito maior com a alimentação. É. Ah, não, não, não comi fruta, não preciso, eu tomo, meu Deus. Eu tomo lá o muito, polivitamínico. Muito bem lembrado. Né? As muito mães, então, né, que precisam estar atentas à dieta das crianças, para que essa dieta seja realmente adequada, para que elas venham a ficar cada vez mais fortalecidas com relação ao sistema imunológico. É. Né? É, com certeza. Os polivitamínicos geralmente são caros, né? Também, né? Tem um muito custo caros. Monetário, financeiro também, que onera a pessoa, né? Doutor, e o antigripal? Esse que a gente também, que eu falei que tem uma prateleira para a gente poder escolher. O senhor acha também que não é... É que, na verdade, eles vão acabar só reduzindo o sintoma da gripe. Exatamente. Não que ele vai agir na... É, exatamente. Vai terminar a gripe mais rápido? Ela tem um período não. de incubação? Tem um período de atividade da doença, né? Na verdade, a gripe... Né? O resfriado é um pouquinho mais curto, a gripe é um pouquinho mais longa. Os antigripais, eles são basicamente descongestionantes, né? Ou seja, quando você o toma, você tende a diminuir a congestão nasal, nariz entupido, secar, secreção. E age na dor, nas dores também? Alguns agem. Alguns têm, na sua formulação, analgésicos, né? Outros não. A maioria que está no mercado atualmente tem, né? Pode tomar. Então, na verdade, nem é aquilo Sim. que o senhor falou, procura um médico. É preciso ter a avaliação do médico, né, para dizer, poder tomar, né, porque eventualmente o descongestionante nasal, ele pode criar um efeito rebote e há algumas contraindicações, como pacientes com doença cardíaca, hipertensão, né, então é preciso ter cuidado. Por exemplo, você deve saber, talvez já tenha tomado um, que ele dá sono. O antialérgico. O antialérgico e alguns antigripais, porque também Não, tem antialérgico. Tanto que tem uns que são para o dia e outros para a noite, de cor diferente. Como por, se você prescreve uma medicação dessa e o paciente é um operador de máquina pesada... Olha que perigo, gente. Você vai deve dirigir, lembrar. Vai dirigir, é um motorista de ônibus. E você tem que lembrar provoca disso. Sono. Provoca. Provoca bastante sono. Olha o risco de você se medicar. E isso é muito legal a gente estar falando aqui, porque você está o tempo todo sendo assediada pela mídia, né? As propagandas são muito encantadoras. Encantadoras. Né? É propaganda com animação, para tornar a coisa mais, cada Benável, vez mais né? próxima né, da pessoa. E assim, ah, isso aqui é tão inocente, né? Esse antigripal é tão inocente. Tem enfim, personagens aí da TV em direto, endossando o valor de cada medicação. Então, você acredita que pode tomar sem que o médico... Saiba, mas é preciso estar atento, que incorre-se no risco. Né? Se você for, por exemplo, um operador de grua, essas guindastes enormes, você não deve ter nada, nenhuma substância que atue no seu estado de concentração. Motorista de ônibus. Motorista de ônibus. Ai, gente, não gosto nem de pensar em... Olha isso. E piloto de avião. Ai! Piloto de avião. Melhor a gente parar por aqui. Nem pensar. Agora, e os seus mitos, Adriana, que você queria tratar com o doutor? Vacina. A vacina contra a gripe. A gente tem até medo de tomar, porque fala que a gente vai ficar gripada, vai ficar de cama. Que ela dá uma reação provocando a doença. É verdade ou é mito? É um mito. É um mito. É um mito. E quando a mãe diz assim, eu ouvi essa semana mesmo a mãe dizendo assim, a minha filhinha tomou a vacina e adoeceu. Como é que fica isso? É coincidência? Bom, depende de que tipo de doença ela adoeceu. Por exemplo, a vacina de gripe... Gripou, ela disse gripou. Pois sim. É, não gripou. Sabe por quê? A vacina ela é feita de vírus morto. Uhum. O vírus que está dentro da vacina que temos aqui no Brasil está morto, inativado. Então, o que está morto e inativado não provoca doença. Não pode provocar doença. O que pode acontecer, por exemplo, é ela já estar no período de incubação de um resfriado ou mesmo da gripe. Mas a vacina age na imunidade, então, ou não? Não. Também não. Não. Nenhuma vacina por exemplo, a vacina de tétano, a de gripe, ela age na imunidade. Ela oferece pedacinhos do vírus ou da certo. Bactéria para o organismo próprio desenvolver a sua imunidade. É o que a gente chama de imunização ativa. O próprio organismo se encarrega de fazer a sua parte,
desenvolver imunidade para aquelas doenças. A vacina da gripe, o que ela... Interessante isso. É legal, porque né? Porque é muito vacinação legal, é bastante interessante. Tem tido uma polêmica aí, eu tenho visto na internet, um movimento de não vacinação que tem levado o ressurgimento de algumas doenças como o sarampo. Isso é um absurdo, né, doutora? Eu tenho visto algumas comunidades assim com essa postura, né, de não vacinar, antivacina. Isso é um assunto polêmico que pode até demandar uma discussão a par, né? Por isso é que a gente está aqui colocando esse esclarecimento, até para a amiga de casa poder ter esse conhecimento aqui de um profissional de saúde, né, de profissionais de saúde, para poder aí estar dando a ela a certeza de que esse tipo de ação, as vacinas, são altamente recomendáveis, não é isso, doutor? São altamente recomendáveis. E confiáveis. E confiáveis. Uhum. A vacina da gripe, por exemplo, um efeito colateral que é relativamente frequente é dor no local da aplicação. A criança pode, ou adulto mesmo, eu sinto. Porque elas são injetáveis. São injetáveis. No braço, a criança é na polpa ou... No braço. Também no todo braço. Mundo no braço. Você sente o braço um pouco mais pesado, né? Você vai tentar movimentar o braço, você sente que ele está difícil de movimentar, dói, dolorido, né? Verdade. Agora, causar gripe não causa. O que poderia estar acontecendo é como você falou, alguma coisa já estava agindo, né? Exatamente. E sabe o que eu acho mais incrível nessas entrevistas com os profissionais que a gente traz? Que a gente acaba mesmo quebrando mitos, quebrando paradigmas para a gente não viver, porque se deixar você vive como escravo de mitos, né? Exatamente. Muito interessante. A gente vai chamar agora nossa dica de saúde com vocês aí no vídeo. Está cada vez mais difícil manter a calma? Todo mundo vive dizendo que você é uma pessoa ansiosa? A ansiedade provoca uma bagunça nas emoções e, de quebra, ainda reflete na saúde. Mas existem tratamentos e terapias para controlar a ansiedade. Mas sabia que a alimentação também pode ajudar a domar este furacão interno? Conheça nesta dica alguns alimentos campeões para aquietar a mente. Frutas cítricas, como laranja e limão. Estudos comprovam que a vitamina C presente nas frutas cítricas diminui a secreção de cortisol, hormônio liberado pela glândula adrenal em resposta aos estresse e à ansiedade e responsável por transmitir a notícia de estresse para todas as partes do corpo. Seu consumo promove o bom funcionamento do sistema nervoso e aumenta a sensação de bem-estar. Outra boa opção é a banana. Um estudo feito por pesquisadores do Instituto de Pesquisas de Alimentos e Nutrição das Filipinas comprovou que esta fruta ajuda no combate à depressão e alivia os sintomas da ansiedade. Não esqueça que seu corpo será o que você come. Esta é uma dica do Espaço Feminino. Estou conversando aqui com a nossa doutora em nutrição, Natália Eudes, sobre assim, a quinoa como alimento que a gente possa substituir, de repente, o arroz. Mas não sempre, né, Natália? Na verdade, assim, a quinoa ela tem um custo maior. Uhum. Então, isso, claro, que a gente considera, quando a gente indica para o paciente, a gente considera isso... pode ser um limitante para que o paciente siga direitinho o tratamento, né? Assim, eu recomendo geralmente de 1 a 3 vezes por semana a substituição do arroz pela quinoa. Queria que a minha amiga de casa visse. Samuel, dá um take aqui para ela ver. Então, esse é o nosso quinoto, então. Isso, aqui a gente ainda vai finalizar com o pimentão, mas aqui a gente vê que o grão, ele tá bem... Ele inflou bastante. Agora você vai usar os pimentões. Isso, então a gente vai dar aqui uma carga de reforço contra resfriado aqui nesse quinoto, né? E um colorido bonito aí para, de repente, uma sugestão de almoço aí, pessoal que vai se reunir, vai almoçar junto no dia do Jogo do Brasil. Já tem uma sugestão de prato verde amarelo? Agora, tem gente que fica tão tenso que não consegue nem comer nem direito. Nem comer, né? Exatamente. Então, aqui a gente ficou tem... Ficou bem brasileiro, né? Olha lá, Natália, no vídeo. Ficou bem brasileiro, né? Na verdade, aqui, assim, o pimentão amarelo, ele tem um sabor mais suave. A gente conseguiria até colocar uma quantidade maior nele. E o verde é um pimentão que ele tem um sabor mais forte. Aí, a amiga de casa vai dosar da maneira que gostar, né? Então, aqui, a gente tem...
Quer dizer, eu apaguei o fogo. Agora, sim, eu vou finalizar com azeite. Então, eu apaguei o fogo, aí a gente finaliza aqui Adriana, com azeite. Adriana, tu usa quinoa, sim? Mais vezes? Não, não é com muita frequência, porque eu também não conhecia quinoa. Eu tenho pouco tempo, porque todos esses grãos... De uns tempos para cá que a gente está começando a inserir, né, no nosso dia a dia. É, com certeza. Aqui eu só vou... A quinoa, na verdade, assim, a gente pode usar ela de uma série de maneiras, né? Como farinha, a gente pode usar no preparo de... Pode fazer salada. Com certeza. Dela. Eu já comi na salada. Assim, desse jeito que a Natália está fazendo. Eu já tinha comido fazendo. Na salada também. Aqui a gente só vai finalizar com salzinho mesmo. E tá pronto, Márcia. Aqui a gente ficou... Terminou aqui, finalizou o nosso quinoto. Agora, a salada é só... Aqui, ó, o Samuel vai dar um take para você. Essa salada no pote. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, você vai conferir.